E aí, Leão? Salve, Leão! Bom dia, Vanderlei! Bom dia, Maria Lutz! Bom dia, minha querida! Olha a Margarida! Salve, Margarida! Tá começando como? Bom dia, Maria de Lourdes! Bom dia, minha querida! Vou passar nessa ponte aqui, tomara que ela não quebre com a gente! E aí, Maria da Penha, salve, minha querida! Salve eu! Salve eu! E aí, Beatriz, bom dia, minha querida! Bom dia, Givani, salve, Givani! Como é que você tá, Givani? Fala comigo, meu querido! Tudo certo? E aí, Davi, salve, Davi! Bora, Raul Félix, salve, meu querido! E aí, Karine! Karina, bom dia, Karina! Como é que você tá? E aí, Ivani! Salve, salve, Ivani! Como é que você tá, Ivani? E aí, Zilda, salve, Zilda! Você não vai prestar, rapaz! Vambora! Vambora, vou acreditar que não vai conseguir passar aqui! Quem tá doido? Giovanni Gomes, Gomes, Giovanni, fortaleceu. Tá lasqueiro. Você tá doido, Mabá Onda. É na Karina, tá bem? Então tá ótimo, Karina. Tamo junto, meu querido. Valeu pela presença. Valeu, Ivani. Valeu, Raul. Valeu, Zilda. Valeu, Ronaldo. E aí, Cida, Ivani. E aí, Nelly. Salve, meus queridos. Como é que vocês estão? Beleza? Como é que vocês estão, galera? Bom dia pra você que tá chegando agora. Sejam todos bem-vindos. Tamo junto. Só bora. Bora acelerar aqui. Acelerar o Todd. Aí, aí, aí. Não pode acelerar demais, não, que eu esqueci. Essa ponte quebra. Você tá doido. Não pode acelerar demais, não, senão dá pro zóio. Aí vai dar ruim. Ai, não quero. E aí, Gelsi, bom dia. E aí, Pedinha, salve, Pedinha. Salve, Pedinha, como é que você tá, Pedinha? E aí, Eunice, como é que você tá? Valeu pelo like, valeu, Paulo Denci. Valeu, Claudemir, salve. Valeu, Giovanni, valeu pelo compartilhamento, meu brother. Tamo junto. Valeu, Eunice, quem puder compartilhar, compartilha. E aí, Graça José, e aí, Beatriz. E aí, Maria Aparecida. Bom dia, galera, bom dia, bom domingo pra todos vocês, hein, brabo. Ah, Jesus, mas você não para agora, mas não. Não paro mais, galera. Eu só vou seguindo em frente. Só dali. Progresso não pode parar, e só dali. E aí, Pandinha, salve, Pandinha. Bom dia, minha querida. E aí, Nelly. E aí, Tânia. Como é que você tá, Tânia? Tudo certo, minha querida? Valeu pelo compartilhamento, querida. E aí, Maria Rosa. Salve, Rafael. Salve, Emma. Como é que você tá, Emma? Tudo certo. Rafael Santos tá aí, ó, representando. Como é que você tá, Rafael? Bravo. Será que tá bruto? Vai lá, tu. E aí, Nilza? Salve, Nilza. Como é que você tá, Nilza? Tudo certo? E aí, Evandro? Salve, Evandro. Como é que você tá, Evandro? E aí, Thalisson? Salve, Thalisson. Como é que você tá, meu parceiro? Cuida a coisa, hein? E aí, Marinês, longe? Salve, minha querida. Um beijo, eu sei. Um beijo, um abraço. Bora que bora, a Rocha. Segura. E aí, Vanessa, salve, Vanessa. Um abraço, minha querida. E aí, Rosângela, galera que tá deixando like. Tamo junto, é nóis. Valeu pelo apoio e pelo carinho. E aí, Ronaldo, como é que você tá, Ronaldo? Bom dia, meu parceiro. Qual o nome do jogo? O nome do jogo é Euro Truck Simulator 2, tá, Ronaldo? Como é que você tá, meu parceiro? E aí, Vanessa? Salve, Vanessa! Cuida, cuida! Estamos passando a ponte aí, galera! Essa ponte aí tá coisada, hein, rapaz! Aí dentro! E aí, Jorge? Salve, Jorge! Como é que você tá, Jorge? Tudo bem, meu brother? E aí, Vanessa? Chega na live, galera! Dá bom dia pro streamer, beleza? Bom dia pra você que acabou de acordar agora! Bom dia pra todos vocês, hein, brabo! Cuida, cuida! E aí, Jorge? Salve, Jorge! Coisa. Valeu, João Paulo, como é que você tá, meu brother? Fala comigo. Bom dia.
Bom dia, Rosângela. Bom dia, minha querida. Como é que você tá? Como é que vocês estão, galera? Como é que tá o domingo de vocês? Fala aí pra mim, como é que tá o domingão de vocês? Eita, Deus, quem acabou de acordar? Digita 1. Quem acordou faz tempo, digita 2. Aí, Bianca, quero saber um pouco mais, hein? E aí, Vitorino, salve, Vitorino. Como é que você tá, Vitorino? Fala comigo. E aí, Jandira, salve, Jandira. Como é que você tá, minha querida? E aí, Michael Suel, salve, meu querido. Bom dia. Valeu, Giovanni, valeu pelo compartilhamento. Meu brother, tamo junto, meu parceiro. Bravo. Beatriz Soares, já acordou, tem tempo? Rosane, já acordou, tem tempo? A Pandinha acordou agora, né, Pandinha? Ganhando, tamo junto, meu querido. É da Cleoni, salve, Cleoni. Cleoni Jordão, acabou de compartilhar. Muito obrigado, meu querido. Que Deus abençoe sempre, tá? Vambora, chama. E aí, Gelsi? Tá bem frio aqui? Eita, Gelsi. Sério, Gelsi? Sério, minha querida? Tá frio demais isso? Galera, fala aí pra mim qual cidade, de onde você tá falando. Quem tá chegando agora? De onde você tá falando? Quem tá chegando agora? E aí, Leide? Salve, Leide. Como é que você tá, Leide? Tudo bem? E aí, Maria Souza? Salve, Maria Souza. Como é que você tá? E aí, Vera Lúcia? Como é que você tá, minha querida? Tudo certo? Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Oi, saudades. E aí, Tereza Brito? Como é que você tá, Tereza? Tudo certo, minha querida? E aí, Jorge Felipe, bom dia. Valeu, Giovanni. Valeu, Jorge Felipe. Valeu, galera que tá deixando o coração. Tamo de olho, meus queridos. Bravo. Vambora. Rapaz do céu, tá pesado. Valeu, Maxwell. Valeu, meu querido. Valeu pelo compartilhamento, brother. Vera de Santa Catarina. Matheus de Atabaia, São Paulo. Tamo junto. Bora, Vera Lúcia. Bora, meu querido. E aí, Jorge. Salve, Jorge. Salve, Mikael. Mikael, como é que você tá? Beleza, bem, graças a Deus. Então tá ótimo, meu querido. Só bora, gente. Limoeiro, Brasil. Limoeiro, salve a galera de Limoeiro. É nóis, Rosângela. Tamo junto, é nóis, Terezinha. É nóis, Vera Lúcia, de Santa Catarina. Rio Grande do Sul, a Chelsea. Braba. Bandinha de Vitória, Espírito Santo. Cê tá doido. Só a galera que tá perto da praia. Cê tá doido. Capim Grosso, Bahia. Salve a galera de Capim Grosso, Bahia. Tamo junto, Maria. E aí, Jorge, bom dia, Jorge Felipe. Como é que você tá, meu brother? Tudo certo? E aí, Jandira, Jandira de São Paulo, capital. Braba, tamo junto. E aí, Maxwell. E aí, Lindalva, como é que você tá, Lindalva? E aí, John, e aí, Josi. Salve, Josi. Quem tá chegando agora, galera, representa. Clica no coraçãozinho, beleza? Tamo junto, meus queridos, um abraço pra todos. E bom dia pra você que tá chegando agora. Você tá doido? Bom dia pra quem acordou bem. E bom dia pra quem acordou mal-humorado, porque não tá pra ninguém hoje. Você tá doido? Bom dia pra você, Bernardo. Bora alegrar, a vida é bela. Me dê, pai. Falei isso não. E aí, Tyson, salve, Tyson. E aí, Graça Ferreira, salve, Graça Ferreira. Como é que você tá, Graça? E aí, Daniel, Montagem, Minas Gerais. É nóis, Ivani. Montagem, Minas Gerais é nóis. Braba. E aí, Ruth? Salve, Ruth Fátima. Bom dia. Bom domingo pra você também, Ruth. Tamo junto, querida. Um abraço. Quem tá chegando agora, sejam todos bem-vindos. Meu muito obrigado a todos, hein? E aí, Daniel? E aí, Thaleson? Valeu a galera que tá chegando agora. Muito obrigado, grato. Cada um de vocês tá na live, hein? Muito grato, beleza? Tamo junto. Representa aí e fala de onde você tá falando aí na live, beleza? Quero cumprimentar todos vocês, quero conversar um pouco mais com vocês e sua Dália. E aí, Oswaldo, salve Oswaldo. Como é que você tá, Alexandre? E aí, Daniel? Salve, Daniel. Como é que você tá? Tudo certo, meu brother. Eita, doido. Pode devagarzinho. Matheus vai tão passando aí. Ó, Tereza, cuida. E aí, Dalva, aí, Vera? E aí, Marinalva, como é que vocês estão? Cuida, Beatriz. Cara. Vai vendo, ó. Ó, a rocha. Vou abrir aqui, mais a curva. Aí, sobe. É possível, né, pai? Valeu, Paulo Costa. Salve, Paulo Costa. Valeu pelo coração, minha querida. Tamo junto. E aí, Oswaldo, geral, galera, vai clicando no coraçãozinho pra subir, hein? Só dá. E aí, Sofia, como é que você tá, Sofia Araújo?
E aí, José Milton? Salve, José Milton. Como é que você tá, José Milton? Tá louco, homem? Aqui tá bravo. E aí, seu Mara? Bom dia, seu Mara. Bom dia, Oswaldo. Salve, Leonildo. Salve, Leonildo. Cuida. Valeu, Oswaldo. Valeu, Juratê. Salvedinho. Salve, Zélia. Como é que você tá, Zélia? Tudo certo, Zélia? Bom dia, Juraci. Quem não é nosso seguidor, galera, já segue nós aí, beleza? Bravo do brabo, hein? E aí, Zélia? Salve, Zélia. E aí, Zélia Moraes? Valeu pelo compartilhamento, querida. É nóis, Juraci. Cuida. Azarobu. Ah, correção, Facebook. E aí, Márcia Soeli? Tá lá no arco lá, ó. Olha o bicho voando lá. Ele é águia, será? E aí, Márcia Soeli? Bom dia, Márcia. Bom dia, Juraci. Bom dia, seu Mara. Como é que você tá, seu Mara? Juraci, assistindo de Toledo, Paraná. Tamo junto, salve a galera aí de Toledo, Pará. Tamo junto, Juraci. Valeu, Márcia, sou ele. Bom dia, Márcia. Bom dia, minha querida. Vai, sobe. É possível, vai aí agora. E aí, Adrian Costa. Salve, Adrian Costa. Valeu, Mazinho, salve, Mazinho. E aí, José Hildo, salve José Hildo. Não pode chegar na fazenda, hein, galera. Coisa, chama. Hoje é festa do porco do Olete? Sério, Juraci? Vai, vou pra aí, hein? É festa do porco no Olete? Aí sim. Aí eu dou valor e acho massa, aí eu quero. Aí eu gosto. E porco no Olete? Aí eu abati. E aí, Jorge Felipe? Salve, Jorge Felipe. Salve a galera do interior do Paraná. Tamo junto, Jorge. Como é que você tá, Jorge? Tudo certo? Geral que tá na live, galera, clica no coração, clica no fosso, hein? Vambora, manda positividade, coisa. Marcos Welsing, isso mesmo. Olha o Marcos, salve Marcos. Salve Leonete, salve Leonete. Cuida, cuida. Vai ver se o negócio tá bom, rapaz. Cuida. 9 mil habitantes, aí sim, Jorge Felipe. Bravo, valeu, Juraci. Valeu pelo compartilhamento, minha querida. Valeu, Elisa. Salve, Elisa. Elisa Bila, salve, minha querida. Bora. Passar a primeira. Valeu, Daniel. Salve, Daniel. Salve, meu querido, bom dia. Bom dia, Tayane. E aí, Fran? Bom dia, Bill. Bom dia, Fran, Tayane. Também fala, filho do Bill. Pai, não sei falar Bill, não. Não sei falar só Bill, não, pai. Eu também sei falar filho do Bill. Vai ver, Fran. Você também não quer prestar, hein?
E aí, Leonilde, salve Tayane, salve Lúcia Santos, salve José, salve José. Ontem eu achei até umas horas com aquele vídeo lá, viu, Fran? Não dá nada. Você tá doido. E aí, Gilson, valeu, Gilson. Valeu pelo like, querido, como é que você tá? E aí, Fabiola, como é que você tá, minha querida? Valeu pelo like. É pra minha fazenda, beleza, Jorge Felipe? Qual o nome da sua fazenda, Jorge Felipe? Nós vai levar. Fala aí que nós leva. Cuida a coisa, chama. Os Bills, beleza, Jorge? Vou levar os bois. E aí, Fran, valeu pelo like, querida, como é que você tá? Olha o Gilson ali, chegou compartilhando, Gilson Souza. E aí, Lúcia? Salve, Lúcia! Como é que você tá, Lúcia Santos? Como é que você tá, minha querida? Tudo certo? Quem tá chegando agora, galera? Chega chegante. Cuida, cuida, olha. Aqui é barril, hein? Ó, ó, ó o coelho! Olha o coelho, quase que não passa em cima do coelho. É coelho do mato, aí dentro. Vocês viram o tamanho da perna do coelho? Prieto. Aí doido. Coelho cojado. Você mandou a estrela, Juraci? Valeu pelas estrelas. Eu não vi. Mandou estrela? Beleza. Valeu, Juraci, valeu, Jorge. Valeu, Havaiana. Havaiana, tá, Havaiana. Valeu, Maria Conceição, valeu, Fran. Ah, brava, menina coitada. Valeu, compartilhante, valeu, minha querida, brava. Tá, meu filho. Valeu, hein. Garrou lá atrás, o reboque. E olha que eu tô abrindo muita curva. Vai ver se não vai. Segura aí, Danas. Vai ver se nós não passa. Aqui não, rapaz. Aqui nós já estamos na antiga. Vai do meio. Respeita nós, trem, Danas. Aí, ó. Vai ver se nós não passa. Vai do meio. Passa, passa. Quer ver se não passa, velho? Aí dentro. Poxa. Engataiou na curva lá, ó. Lá atrás. Engataiou lá na curva, lá atrás, lá. Essa lástima tá arrumando. Danado, danado. Geral, galera, vai clicando no like, no coração, no força. Eu sabia que não tem nada. Ei, vambora, faz a boa. Aí, vai conseguir, vai conseguir. Valeu, Victor. Valeu, Victor. Valeu, Roseli, bom dia. Bom dia, Lucas Santos. Salve, Lucas Santos. Salve, Roseli. Salve, Renan, Edu. Como é que você tá, Renan, Edu? Bom dia. Bom dia, Luciana. Bom dia, Dalva. Bom dia, Mina. Salve, Mina. Salve, Lucas Santos. Salve, Lucas Santos. Salve, Lucas Souza aí, Márcia. Salve, Márcia. Como é que você tá, Márcia? Como é que você tá, Ana Ramos? Como é que você tá, Ana? E aí, Lucas Ramos. Salve, Lucas. E aí, Thiago Santos. Salve, Thiago Santos. A outra, hein? Salve, Victor. Salve, Victor. Bom dia a todos, galera, que tá chegando agora. Aô, Victor. Salve, Victor. Como é que você tá, meu parceiro? Tudo certo? E aí, David? Salve, David! Já
que vai chegando agora, vocês bebem. Renan, Edu, tá sumido, Renan? Como é que você tá? Eu tô bem, graças a Deus, mano. Só bora, só no 12, Renan. É nóis, Ana Ramos. Bom dia, minha querida. Bom dia, Márcia. Márcia Maria, braba. Como é que você tá? Tá louco, pô, mas vai onde? Valeu, Neta Costa. Salve, Lúcia. Salve, Davi. Salve, Ana. Oi, Thiago Santos, salve Thiago Santos, como é que você tá, Thiago? Tudo certo, meu brother? Cuida, cuida. Olha os boi ali em cima. Olha os cavalos. Olha os cavalos apostando corrida. Você tá doido, do lado do outro. Ali dentro. Vamos lá pra fazenda lá buscar uns cavalos. Uns boi lá. Tem uns cavalos no meio também. Eita. A Cunha Victor. Salve, Lúcia. Salve, David. Olha o Thiago Santos. Como você tá, Thiago Santos? Certo, brother. Isabel, salve Isabel, salve David, salve Ana Ramos. E aí, William, salve Isabel, salve Ana Ramos, ótimo, tá, meu querido. Souza. Colocar a câmera na cabine, beleza, Felipe? Agora. A câmera na cabine, cabine, cabine é isso aí, ó. Você tá doido. Tô bem na cidade do interior mesmo. Ó, meu painel tá acendendo, não? Meu painel tá ligando, ó. Ih, meu painel tá... desorientado. Meu painel tá doido. Meu painel deu pane elétrica no caminhão, galera. Deu pane. Apagou, apagou o painel. Agora lá, desculpa. Valeu, Fran, braba. Sempre representando. Valeu, Fran, minha querida, braba. Valeu, Celê. Salve, Gabriel. Salve, Breno. Breno Smith, salve, William. Coloca a câmera na roda traseira pra eu ver. Na roda traseira. Pronto, tá na roda traseira, trem. Aí, ó, roda traseira. Você tá doido, chama. Ó, o pessoal conversando ali, nós já chega na fazenda. Ah, taneira, vambora. Você quer ver a minha rodinha traseira, é, Fran? Sai daí, Fran. Rosa ruim. Rodinha. E aí, Vete? Salve, Vete. Salve, José Antônio. Salve, meu querido. Galerinha que tá chegando agora, seja bem-vindo. Eli Santos, para de flopar no site, meu querido. E aí, Jorge Felipe. Salve, Jorge Felipe. Acorda. E aí, Breninho, salve Breninho, salve Breninho. Como é que você tá, Ademar? Salve Ademar, tudo certo? Geral, galera, que vai chegando agora. Vamos partir a live, quem puder, beleza? Dá essa força pra nós.
beleza? Quem puder deixar o coração e o força, deixa aí, beleza? Tamo junto, já já nós chegamos na fazenda. E aí, Jorge? Ó, aí você viu, Jorge? Eles estão na pista aí. O caminhão tá lindo, né, Ivani? Fala tu, Ivani. Menino é Rodrigues, bem-vindo. Tá top ou não tá? Galera, eu tô tocando só essa música aí porque o Gabriel pediu pra nós dar uma acelerada no processo dela. E aí, Vanessa? Sai, Vanessa, sai, Fabiana. Bora, bora, galera. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Aô, Facebook. Nota eu, não adianta. Tem que falar assim. Nota eu, Face, danado. Ui, vai minha frente, danado. Geral, galera, clicando no coraçãozinho no fosso, hein? E aí, Edson, salve, Edson. Salve, Francisco. Uau. Tá puxando o Bill? Não. Vou falar com você não, Luan, danado. Você não falou isso não, Bill, danado. E aí, Jorge Felipe? E aí, Edson, bom dia. E aí, Antônio Marques, salve Antônio Marques. E aí, Benjamin, salve Benjamin. Bom dia, povo. Monte Alegre, aí sim, Edson. Tamo junto, Edson. Valeu, Maria de Lourdes, salve Maria de Lourdes. Aqui na área tá top, né, Vitor? Fala tu, Vitor. Valeu, Fran, brava. Tamo junto, Fran. Sempre representando. Brabíssima. E aí, Luan? Salve, Luan! É o que liga, pronto, falei. É isso aí, Luan. E aí, é porque para nós, é? Não, né, né, meu filho? Por gentileza, fica na sua. Deixa eu parar aqui pra ver porque eles querem, galera. Deixa eu parar aqui. Será que eles querem parar nós? Vai, meu filho, passa. Tchau, obrigado, tudo de bom. Até a volta. Rapaz, não passou nem a cuia agora. E nós tá com os boi aqui, rapaz. Que... Ele não pode nem parar nós. Não passou nem a cuia. Aí, credo. Tchau, obrigado. Não, tô dando boi nesse. Nesse é o alce, hein? Vai vendo, ô Francanado. Maquinário tá top ou não tá? Fala tu. Bom dia, Margarete. Bom dia, Maria. Bora, bora, galera. Geral clicando um like no coração de você. Faz a boa, galera. Humilde. E aí, Ângela. Salve, Ângela. Como é que tá, Ângela? Valeu, Maria Martins. Salve, querida. Bora, Rocha. Juteli Maria, tá Juteli Maria. Ângela, graças a Deus, tô tudo bem, minha querida. Valeu, Fran, valeu pelos compartilhamentos, querida. Galera, quem puder compartilhar, compartilha, hein? Valeu, Luan, valeu, Ângela. Tô com medo de ir muito lá pra frente, galera. Desde me parar lá na frente.
Eles estão tudo ultrapassando eu. Eu tô com as cartas aqui que é pro, que não pode transportar não, pai. Então vambora, vamos prosseguir em frente, vamos ver o que vai dar. Vamos torcer o cabo, hein? Tentar doido segura. Valeu, Rosemary, valeu, Nesse. Valeu pelo like, tamo junto. Bom dia, Nesse, bom dia, Nesse. Como é que você tá, Nesse? Valeu, Estela Rosato, salve, Estela. Cuida, cuida. E aí, Rosemary, salve, Rosemary. E aí, Nesse, bom dia, galera. Quem não é nosso seguidor, galera, já segue nós aí, beleza? Um abraço a todos e só bora, cuida. E aí, Matheus Salles, salve, Matheus. Cuida, cuida, hein? Valeu, Felipe Santana, salve, Felipe. Já estamos quase aproximando da fazenda, hein? Falta aí uns 5 minutos só para nós chegar. 5 não, 10 minutos. Uns 10 minutos nós chegamos na nossa fazenda. Brabo. Valeu, Francisco Dias, tá, Francisco? Ó, descendo, fazenda Olhos d'Água. É aqui. Aí dentro, fazenda Olhos d'Água, quanto? Fazenda Olhos d'Água, o caminho mudou, né? Cuida, cuida. Quase que não arranca a poiteira, hein? Quase que não arranca a poiteira. Valeu, Francisco. Valeu pelo like, querido. Como é que está? E aí, Matheus? E aí, Nesse? Bom dia, Nesse Sampaio. Como é que você está, minha querida? Vixe, está levando minha trem por ali. Ah, danado. Você não falou um trem desse, não. Não falou isso das suas primas. Não falou trem. Não adianta. Tamo junto com a Braba. Sempre aí com a gente aí, tamo junto, meu querido. Um abraço sempre, tá? Quem representa é ela, viu? Beatriz também tá aí com a gente. Luan também tá com a gente. Francisco, galera toda. Brabíssimo. Bora, Rocha. Bota no 12, homem. Mas vá onde, homem? Tô botando no 12, homem. Nossa senhora, vai sobrar nada. Essa carroceria aí desengata e já era. Vai dar pro zóio. É, essa área aqui tem muita zica nos pastos, Jorge. Mas já já nós chegamos na área que tá mais verde. Valeu, Herbert. Salve, Herbert. Cuida, cuida. Vai ver, Francisco, São Francisco. Tá o Paulo Santos, como está o Paulo Santos? Não, tá tudo seco, Fran, vai vendo. Tá tudo seco os portos. Ah lá, já estamos chegando a área boa já, ô Fran. E aí, Matheus? Olha o bobo aí, ó.
Zé Beatriz, braba, tamo junto. Valeu, Gustavo da Vila, valeu por compartilhar. Valeu, Divani, valeu, meu querido, por compartilhar. E valeu pela presença de sempre, Divani. Valeu, Gustavo da Vila. E aí, Leandro, bom dia, meu irmão, como é que você tá? Bom dia, galera. Galera, falta pouco like pra não bater nossa meta, tá? Falta 22 likes só pra não bater 200. Quem puder ajudar nós, ajuda nós aí. Beleza? Batendo 200 likes, nós GG demais. Vai ser top, hein? Vamos de novo, querido. E aí, Márcio? Tá, Márcio? Valeu pelo combate, Márcio. Bravo, Márcio. E aqui aumenta mais a música? A Fralê compartilhando, menina coisada, braba compartilhando, valeu, meu querido. Valeu, Gustavo da Vila, tá, Gustavo da Vila? Valeu, Valdevina, valeu, Leandro, valeu por seguir, meu querido. Valeu, Mar. Marta Pereira, só Marta Pereira, como está? Mimosa, qual que eu mato a mimosa? Qual que eu passei na mimosa? Oi, mimosa, não é assim não. É, tá andando no meio da pista, né? Vou olhar pra frente aqui, senão vai dar ruim. Eu é doido, qual que eu arrebento com a mimosa? Valeu, Matheus Salles, salve, Matheus Salles. Paz, valeu, Israel, como é que está, Israel? Você tá doido, vambora. Valeu, Márcio Oliveira, salve Márcio. Salve Israel, cuida, cuida. É nóis, Juma, salve Juma. Salve Israel, valeu por seguir, meu querido. Rapaz, Matheus Salles, salve Matheus Salles. Devagarzinho, hein? Vambora, vamos rompendo. Não, beleza, Gustavo. Vai lá, Gustavo da Vila, tamo junto. Valeu, Matheus, é bobo? É bobo, mano. É bobo, Matheus. E aí, Maurício, salve Maurício. Cuida, cuida. Maurício, quase 2 anos seguindo a gente, hein, Maurício? Bravo, representando, hein? Valeu, Fran. Geral, galera, clica no coraçãozinho, hein? Bora, faz a boa. Valeu, Cícero. Salve, Cícero. Salve, Vilma. Cuida, cuida, Vilma. Como é que minha prima tava na estrada? Danada, França, não fala um trem desse não, danada. Tá chamando as suas primas de mimosa, trem? Danada. Deixa as ver que as pegas você pelo pé, trem.
essa banda não quer prestar, viu, Fran? Você não quer prestar, não? Valeu, Daniel. E aí, Cicero? Tá, meu querido? Eita, trem grande, só. É, tá grande, tá. Tá bitela esse aqui. Só Orlando. Aguinaldo, só Aguinaldo. Já volto, ok? Beleza, Jorge Felipe? Vai lá, mano. Tamo junto. E aí, Aguinaldo, bom dia, meu querido. Como é que você tá, Aguinaldo? Tudo certo, meu mano? Valeu, Maria. Salve, Maria. Salve, Maria Vasconcelos. Salve, Daniel. Salve, Laudicea. Salve, Laudicea Barros. Valeu, Aguinaldo. Valeu pelo like. Valeu pelo apoio e pelo carinho. Cuida. Bora, de boiadeiro pra... Cuida, gente. Tá louco, mas vai onde? E aí, Renata Mendonça, bom dia, Renata. Tô no cafezinho, Renata Mendonça. Valeu, Mari Pereira, só Mari Pereira. Vamos lá, só notificar, isso aí é, Renato Mendonça, braba. Valeu, Fran, braba. A Fran falou que o caminhão é da prima dela. Aí, Fê, não vou falar com ela, não. Pra cá, essa menina pelo pé, tá, já. E aí, Fátima, salve, Fátima. Valeu, Mari, valeu, Maria. Maria Veríssima. Salve, Luz. Luclésia, salve Luclésia. Tá bem, Luclésia, só os dois. Isso aí, pra galera, bora deixar a reação de coração, hein? Faz que nem a Fran falou aí, braba. A Fran segue nós, quais? Tem uns 3 anos já, né, Fran? Contando com a outra página, não é isso? Eu só falo verdade, Bill. Bill é sua língua, Fran, danado. Vai pra lá com esse Bill, não adianta. Danado. Você falou isso, não falou, trem? Só pega o dedo no like, isso aí, Aguinaldo Bravo. Cuida. Bora, Bill. Bora, filho do Bill. Matheus, danado. É o filho do Bill esse Matheus aí, danado. Eita! Nossa, 4 pelos cada mimosa. Eita, meu filho, danado. É o cara do leite, tá vendendo leite. O tempo que passava que os cabos vendendo leite. Do lado dele, quase que nós tirou o tinta dele. É sinal que o cara tá no caminho certo. Vambora. Valeu, Samuel Moraes. Salve, Samuel. Olha o leite, Beatriz. Que brabo. Olha o passeio pela nele. Olha o coco. Viu? Pegou em todo mundo, viu, Renata? Viu? Pegou geral, você tá doido. Show de bola, é nóis, Cicero, tamo junto. Olha, aquele vídeo tá na minha cabeça até agora, ô Fran. Sério. Pai, não sei falar só viu, não. Você falar filho do Bill. Ah, não. Ai, foi brabo, hein?
E aí, Samuel? Salve, Samuel. Salve, meu querido. Valeu por seguir. Valeu, Nativa. Salve, Nativa. Valeu pelo like. Danado Bill pegou geral, hein? Top, né, ô Cícero? Ah, esse bruto aqui tá grande. E aí, Luiz Otávio, bom dia, meu querido. Renato Mendonça, tem pão de queijo aí pra nós, minha querida? Nós estamos chegando. E aí, Luiz Otávio, chama que vem. Valeu, Fran, valeu pelo compartilhamento, querida. Brapa, tem compartilhando nossas lives. Valeu, minha querida. Valeu, Rosemary. Margarete, sabe, Margarete? Cuida coisa, Margarete. Valeu, Jos Maria, sabe, Jos Maria? Agora. Jos Maria Donizete, Zé Maria, sabe com o dedado no ar. Peguei, foi no cano. Mentira, falei errado. Falei. What the hills? É impressão minha ou tem um pano mexendo aqui? What the hills? Rapaz, pra mim só tinha o. Do nada apareceu um homem ali. Aí não, aí trollou, aí. Do nada apareceu um homem ali. Chegamos, galera, chegamos. Puta, eu. Tá vendo? Eu sou assustado demais. Eu não sei pra jogar jogo de terror, não. Lascou. Aí nós bateu, tu sabe. Mas não é da alegria, danado. O pessoal fica tudo sumindo. Vamos descer lá pra baixo. Bom que vamos, Cícero. Beleza. Vai ser uma manobra aqui. Vai só manobrar. Ó, o cavalo pra fora da seca. Danado. Tá coisado. Tem que dar a volta aí, hein, Margarete. Vamos pegando os boi aí, galera. Os boi, os cavalos, vambora. Pera aí. Quem tá chegando agora, compartilha, hein, galera. Vou ver se eu consigo compartilhar aqui. Vou ver se eu consigo compartilhar aqui, segura. Você tá doido, homem? Chama.
audiência agora. Olha lá, vamos compartilhar. Bora, chama que vem. Ui. Bora, agora vamos acelerar, hein. E aí, Nazarena, só Nazarena. E aí, Maios, só Maios. Olha os meus dedos aí. Mas você tá chamando esse tudo de boi, é? Seus dedos tá tudo aqui na... No cercado, ô Fran, tá, né? Você não quer prestar, tá falando? Essa Fran não quer prestar, não. Tá, a Fran tá falando com os dedos da terra, tá tudo cercado. Tá terrível essa menina. Ah, as rotas brasileiras é muito top, né, Luiz Otávio? Vai lá, tô, mano. Vai ver, Renato Mendonça, essa menina não quer prestar não, viu, Renato? Vai ver, Beatriz. É, coitada é ela, viu? Tá louco? Nossa, quase pega. Descer final, hein? Bora. Arrocha, vamos arrochar o pé. Calma. Eita misericórdia. Tá pulando, hein? Tá pulando, danado. A misericórdia. Ô, cara do leite, qual é que eu passo em cima dele? Qual é que eu passo em cima do cara do leite? Ô pai, tio. Ó Maria. Qual eu passei em cima do cara do leite? Valeu, Luiz Otávio Reis, estamos indo, querido. Valeu pelo apoio e pelo carinho. Valeu, Eliana Cacilas, valeu, minha querida. Valeu, meu like, como é que você tá? E Luiz Otávio, valeu, Beatriz. Tá lasqueira, rapaz. Vai ver, Jorge. Valeu, André, São André. Da lasqueira. Meu Deus, são os cavaleiros lá, Pio. Viu essa língua, Fraternado? Vai, gente. Antes era japonês, agora é Bio, Fraternado. Pegar você pelo Petra, hein. Valeu, Maria Paula. Salve, Maria Paula. Como é que está, Maria Paula? Foi da coisa, hein? Da Silva, Sapecoa, DW. Valeu, Rosália, salve, Rosália. Rosália, Tigre, Sapecoa, DW. Vambora, chama. Vamos rotear o pé. Tá quase chegando no nosso detinho também, final, tá? Só segura, vambora. Tudo bem, só leva ele, não dá nada. Ó, gente. Não quer prestar, né, olha. E aí, Alexandre, sai, Alexandre. Cuida, cuida, quem puder compartilhar, galera, compartilha, beleza? Vai dar boa, vambora. Valeu, Thiago Silva, valeu pelo like. Valeu, Alexandre, tchau, Alexandre.
inverno. Maciel Silva, Sapecoa Dedada. Tesoura. Vou passar aqui. Eu podia parar aqui e tomar um café, né? Pra pronto isso aqui viagem. Mas não vou passar não. Volte embora, volte embora. Errei, foi a marcha, danado. Errei, foi a marcha ali agora. Tá dedada pro Bill. Essa Fran não quer prestar, ah, essa Eliane também. Junta a Fran, junta a Fran, Eliane pronto. As mãos não quer prestar. E aí, Marcel, e aí, Jorge? Aí dentro. As duas conseguiu, tá? Quando junto também, Deus o livre. E aí, Celso, salve, Celso. Oi, da coisa, Celso, como é que você tá? Celso Alves dos Santos, sabe como ter dado. E aí, Dinha, salve, Dinha, como é que você tá, Dinha? Tudo certo, e aí, Neuza, salve, Neuza. Tá, Maciel. Depois de uma hora, galera, eu vou estar voltando com live, tá? Eu acho que depois de uma hora, depois das 3 da tarde, tô olhando aqui, depois das 3 horas da tarde. Eu tô voltando em live aí. Vou parar meu assistente final ali, bravo. Olha lá, asqueiro. Fazenda, essa fazenda aqui é coisada, hein? Lá que não toma cuidado não pra ver. Bota tração e dá-lhe mate. Vai ver, Matheus. Quer que não acelera? Pode acelerar muito, não. Que bora, galera, chama. Valeu, Fátima, valeu, Celso Alves. Salve, Dinha Nira. Salve, Neuza. Tá, Alexandre Vidal, como é que tá, Alexandre? Geral, galera, vai clicando like no coração, não for assim, vambora. Bora, filho do Bill. Bora, filha do Bill. A Eliana, Daniela. Ah, vai, tá descansando, né, Fran? Vai de trás, beleza. Aqui eu tenho que puxar uma hora só porque eu tenho que fazer vídeo, gravar vídeo só pra outra plataforma vizinha. Meu. Por esse motivo que eu tô fazendo só, tipo assim, uma hora só de live. É, todo dia de manhã, uma hora de tarde na parte da tarde. É, aí eu tô tentando indicar o nosso trabalho pra outros lados também. E aí não fica focado só no canto. Entendeu o procedimento agora, Fran? Aí nunca para. Vai só dar um tempinho e depois na volta arrebentando tudo. E só dali. Já que nós quer uma coisa melhor nisso, então só dali. Só volta esse lugar, não tem saída, né? Não tem nem apreensão que esse lugar não tem saída. Vai me dar ruim esse trem. Bora, Bill! Bora, Maciel! Da hora, Renata, ainda só bora! Tamo expandindo nosso trabalho aí, Renata! Cada vez esticando pra outros lados! E aí, Maria? Salve, Maria! Salve, Mônica! Salve, Lidiane! Aí, Luiz Otávio! E aí, Lidiane? Como você tá aí, Lidiane Alves? Valeu, Mônica!
Maria José Macedo, salve José Maria José Macedo. E aí, Iago, salve Iago. Tá louco. Essa rota ali, né? Ah, doido, vambora. Vamos pegar essa. Ah, não. Eu tenho medo de floresta, gente, ó. Tenho medo de floresta. Vai saber o que tem aí dentro. Aí dentro, vambora. É, mano. E aí, Jorge, salve, Jorge. Como é que você tá, Jorge? E aí, Neto Silva, salve, Neto Silva. E aí, Eduardo. E aí, Diva, salve, Diva. Salve, Alex, salve, Rosilene. Salve, Julie. Salve, Etineto. Salve, meu querido. Cuida, cuida. Uai. Uai, mulher do Bio. Não sei. Não sei, mulher do Bill. Não sei o que eu vou fazer pro almoço, não. Mas não, tá tudo no jeito ali já. Já tá tudo no jeito. E aí, Iago, salve Neto Silva. E aí, vai dar um rolê com o gerente hoje, ô Fran, ou não? Ui, aí Renato Mendonça. Ui. Braba! E aí, Luiz Otávio? Salve, Luiz Otávio! Cuida, cuide! Ui! Valeu, Wagner Santos! Salve, Wagner! Tá louco? Bora, Rocha! Estamos chegando! É impressão minha, eu já passei aqui. Eu tô dando volta, galera. De rocha. Não, não, passei aqui não. Não, não era vez que não. E aí, Lidiane, tudo bem, minha querida? E aí, protegido por Deus, como é que você tá? Tudo certo? Vai ver, Luiz Otávio, brabo! Boa estrada aí, é, Jorge Felipe? A estrada tá boa, mano. Ó, tinha que voltar pra mesmo, não voltei não. Bem-vindo à nossa família. Tô achei só. Só se o cruzamento ali tiver a mesma coisa. Ah, eu acredito que não é voltou. Mas não. Voltou não. Até que enfim, rapaz. Enfim, chegar na rodovia, hein? Vamos soltar os bois nos pastos ali, hein?
galera, eu tô louco ou eu tô fazendo volta nesse trem? Vambora. Não tô. Vai. É bom. É bom um frango recheado, você tá doido. Me dê, frango. Uai, o que tá rolando aí, frango? Fala aí, manda o endereço que eu tô indo. Frango recheado, me dê, papai. Aí é tudo de bom. Bom dia, Graça Nascimento. Como é que você tá, Graça? Tudo certo, minha querida? Como é que você tá, Graça Nascimento? Vamos chegar ali no nosso destino, galera. Bravo. Estamos chegando já também. Vou soltar os seus dedos todos no pato ali. Lá na frente lá. Danado, você não falou isso não. Danado. Bora, galera. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Você tá bem, tá ótimo. Graças a Deus. Valeu, minha querida. Valeu pelo compartilhamento. Valeu, Giovana. Valeu, bom dia. Galera, volta 30 likes pra 300, galera. Brabo. Galera que tá brabo é isso, hein. Quem tá brabo aí apresentando é vocês, hein. Valeu, Alexandro. Tá, Alexandro. Brabo, só bora. Cuida. Eita! Fala, Rondon! Valeu, Danilo Costa! Salve, Danilo Costa! Cuida, puta! Tô instalando uns jogos de terror aí, galera! Chegamos, hein? Aô, rapaz! Tá conversando com a minha mulher aí, rapaz? Não tem medo de morrer, não, é? Tô zoando. Teto. Tá conversando com a patroa aí, danado. Tô agindo. Aí daí, trem. Rapaz, a mulher me caiu. Traiu eu, danado. Quando chegamos em casa. Mas vambora, vamos passar pela ponte, galera. Depois da ponte, nós deixamos o... Vamos fazer o seguinte. Fazer o seguinte, vamos parar aqui. Carreta lindona, né, Graça? Fala, tu. A mulher me traiu na cara dura ali, ó. E traiu com o cara do leite, ó. Ah, tá trolando. Traiu com o cara do leite, ó. Não, tá de sacanagem comigo. Tá de sacanagem. Ah, não. Vou meter o pé daqui, galera. Não mora aqui mais, não. Não mora aqui mais, não. Ó, não. Mulher me traiu por causa do leite, ó. Ah, nunca mais usou esse cara. Esse cara tá nos olhos da gente. Não, vou sair. Vai embora. Vou deixar meus coisas aqui, não. Ah, rebota, Zocão. Eu tô aqui, passa minha frente de novo. Mostra aí. Ó, gente. Pronto. Rapaz. É por isso que a gente. É por isso que é falado. Ele tá doido. Socorro. A misericórdia. Bate na cerca, não. Tô desorientado. Não pode que não bate. Pode dar ruim. E aí, Alexandre, valeu pelo compartilhamento, querido. Valeu, Maria Madalena. Ah, tive que sair fora. Vou parar na empresa aqui mesmo. Tá doido. Vou ter que arrumar outro canto pra não ficar, galera. Arrumou outra casa, tá doido. Vixe, meu. Se logo Jesus saber como ter dado no ar. Sei lá, meu. Sei lá, pronto, danado. Pronto, danado de Bill. Sei lá, meu, pronto.
Deve ser leite natural, sei lá. Me trocou, pelo cara do leite. Vai, minha prana, você tá coisado, hein? Que é o nosso destino. Tem que abrir bem para poder entrar aqui. Eita, lasqueta. Bora. Bora, Bill. Bora, Pedro Bill. Aonde estão, danado? Fala, Ditão. Meninão, salve, meu parceiro. Salve, Ditão Gamer. Ditão Gamer, brabo. Como é que você tá, Ditão? Fala comigo. Prontinho, chegamos no nosso destino, hein? Brabo. Como é que você tá, Ditão? Galera, quem não segue o Ditão Gamer, segue esse homem lá. Menino é coisado, hein, brabo. Depois representa aí nas nossas lives. Valeu, Lourdes, valeu, Josi. Valeu, Rosana, valeu, galera. Muito obrigado de coração mesmo. Cada um de vocês que compartilhou, deixou o like. Muito obrigado a cada um de vocês que chegou e representou daquele modelo, hein. Galera, falta só 11 pessoas para bater 300 likes aí, beleza? 11 pessoas só, vocês é brabo. Eu sei que não consegue. Tô voltando as atividades, meu amigo. Volta mesmo, Ditão. Volta mesmo. Mas foco, mano. Foco. Foco lá no, em outras. Foco em outras plataformas também, beleza? Não foca em uma só. Beleza? Foca em várias, beleza? Vai expandindo seu negócio pra tudo quanto é lado. E certeza que o sucesso é garantido. Beleza, meu brother? Tamo junto. É nóis, Ditão. Você já é sucesso, né, Ditão? Mas se você puder expandir pra outros lugares, é bom. Tá bom? Aí bom que você não fica refém só de uma coisa só. Beleza, meu querido? Tamo junto e só dali. Ó o filho do rei, e aí, Carlos? E aí, Beatriz? Salve, Beatriz Soares. Muito obrigado, meus queridos. Muito obrigado a todos vocês que chegou, deixou o like e representou, beleza? Falou, falou, filho do Bill. Fran, danada, menina coisada. Falou, galera. Muito obrigado a todos e até a próxima live, hein? Fui. Bora, galera, quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe a todos e até a próxima live, que Deus abençoe aí o domingo de cada um de vocês, hein? Tamo junto, um beijo, um abraço e tudo de bom, e até a próxima live, hein? Falou, fui!